E aí, meus amigos, beleza? Aqui é o Sávio e bora voar comigo, meus amigos. Mais um passeio de drone no canal aqui. Está começando mais um vídeo com um cenário maravilhoso para mostrar para vocês. Espero que vocês gostem desse passeio. Olha aí, vamos girando atrás dessa torre aqui, ó. As montanhas de fundo lá, ó. Olha que cenário bacana, meus amigos. Bem de tardezinha, então bora voar comigo. Vamos descer aqui porque hoje o nosso destino final é um lindo hotel, muito show de bola, que está ali no topo de uma pequena colina, muito show de bola, meus amigos. Mas antes a gente vai mostrar a região aqui para vocês, região conhecida como Pedra Redonda, pertence a Ubá, Minas Gerais, lugar muito bacana aqui, ó. Olha ali que clube show. Aquele na direita ali é um outro clube, como eu não tive autorização, vou fazer um voo mais de longe ali, ó, tem uma alta escola embaixo. Olha que cenário bacana, hein? Trazendo para vocês, compartilhando para vocês esses lugares maravilhosos aqui nessa viagem que eu fiz. Então, queria pedir apenas que você se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. E deixa aquele like, aquele joinha e ativa o sininho, que ajuda demais, meus amigos. Vamos fazer um giro de lado. Olha que clube show de bola, hein? Quem sabe na próxima a gente volta aí para poder explorar bacana esse clube aí, ó. Hoje vamos fazer um giro só bem de trás assim, ó. Lá atrás está a cidade de Ubá, Minas Gerais. Bem lá atrás, lá, ó. Uma linda cidade mineira aqui. E olha essas imagens, meus amigos. Fazendo um take de lado aqui. Drone nos proporciona muitas imagens show de bola, assim. E eu compartilho com vocês aqui no canal. O vídeo de hoje vai ser um videozinho bem rápido. Vamos gerando aqui, ó. Vai ser um vídeo bem rapidinho aí. 6, 7 minutos aí. Vou mostrar pra vocês o lindo hotel onde eu estava, meus amigos. Onde eu fui nele duas vezes e fui muito bem recebido. Hotel Fazenda Pedra Redonda. Pedra Redonda é o nome do local aqui, conhecido como Pedra Redonda. Aí, eles têm o Instagram lá, Hotel Fazenda Pedra Redonda. Dá uma pesquisada lá. É um lindo hotel aqui, que a gente foi muito bem recebido. Eu vim duas vezes aí e fui muito bem recebido por aí, meus amigos. Neste dia que eu subi para fazer esse drone, era um meio de semana bem de tardezinha, como vocês podem perceber aí. Então não tinha ninguém praticamente, só a gente mesmo veio cá para conhecer. Aí no domingo a gente voltou, estava lotado de pessoas aí. Muitas pessoas aí, vende de tudo aí. E é muito bacana, olha essas piscinas, meus amigos. Essa piscina aí é de criança, aquela maior que vocês estão vendo próximo da gente ali. Eu estava ali embaixo, ó. Vamos fazer o giro aqui. É praticamente no topo de um pequeno morro, com a vista maravilhosa. Tem um lindo pôr do sol. Virando próximo esse galho aqui, ó. Vou mostrar para vocês o hotel em si, cá em cima, ó. Olha que bacana, meus amigos. Cenário muito top, lugarzinho muito bacana, muito show mesmo. Gostei demais de conhecer, de passar aí. Tive aí duas vezes. Eu pedi autorização para poder fazer esse vídeo e eles não importaram. Então vou fazer um take de lado aqui, ó. Compartilhar com vocês aqui, eu vim compartilhar com vocês esse lugar maravilhoso aí. Vocês ficam conhecendo comigo aqui no canal. Ultimamente o canal tá com poucos vídeos aí, meus amigos, mas tem muito vídeo para poder lançar para vocês. Ultimamente o canal tá bastante parado aí por causa do YouTube. O YouTube nos últimos tempos para cá tirou bastante visualização. Fazendo take de lado. Olha que bacana, meus amigos. Show de bola, não é? A piscina refletindo lá. Essa piscina de cá é a piscina maior. Bem funda, por sinal. Aquela maior lá é uma piscina de criança. Piscina bem rasinha. Lugarzinho bem bacana mesmo, meus amigos. Toda a região ali, como vocês podem ver lá embaixo, ó, tem muitos campos de futebol lá pra baixo. Região muito bacana mesmo. Pedra Redonda. Fica bem próximo aqui, praticamente um pouquinho afastado de Ubá, Minas Gerais. Continuar fazendo o giro aqui, ó. Bem devagar, bem bacana. Aquela piscina na direita é a piscina maior lá, ó. E essa maior é uma piscina para criança. Tem uma área ali para você fazer churrasco, ó. Como vocês podem ver um pouquinho para cá, tem aquele quiosque, que também é um lugar para fazer churrasco. Junta bastante pessoas aqui fim de semana, ó, levantando a imagem. Lá atrás está a cidade de Ubá. Bem lá atrás, lá embaixo também está aquele outro clube lá, muito bacana, que a gente começou o vídeo voando um pouco de lado nele lá, ó. Vai baixar o drone um pouco aqui, ó. Uma fazendona mesmo, parece que é como se fosse uma
bela fazenda aí, um hotel maravilhoso, muito bacana. Olha as imagens de fundo dando a levantada na câmera, ó. É no topo do morro, como eu falei pra vocês, ó. Tem que subir um morrinho bem grandinho pra chegar aí. Então a visão, um lugar muito maravilhoso, meus amigos. Vamos chegar próximo de mim agora. A gente vai fazer um zoom out aqui. Sai do vídeo não, que eu vou fazer um belo zoom out pra vocês. O videozinho foi um videozinho bem rápido aí. Só mostrando pra vocês aqui esse lugar maravilhoso, compartilhando com vocês. Espero que vocês tenham gostado de voar comigo nesse lugar, ter conhecido aí. Se gostou, não se esquece de deixar aquele like pra gente, poder deixar sua inscrição, porque tem muito vídeo bacana pra sair pra vocês aí. Beleza, meus amigos? Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Até a próxima. Valeu. Tchau, tchau.